muito especial e estamos muito felizes porque estamos realizando mais um grande sonho. A VLM Press, editora dos brasileiros nos Estados Unidos, nós cunhamos essa frase por acaso e descobrimos depois que em atividade, com a dimensão que nós estamos tomando, nós somos a primeira, talvez a única editora brasileira em atividade nos Estados Unidos. Nós conhecemos que existem algumas pessoas que abriram editoras, mas nós não ouvimos falar de nenhuma por enquanto. Ou, se são, são muito privadas e ninguém sabe muito sobre elas. Nós assumimos a responsabilidade de correr esse caminho junto com os nossos escritores brasileiros que têm o desejo de produzir, editar e publicar um livro nos Estados Unidos, mas em língua portuguesa. Esse trabalho vem sendo feito por muitos escritores via Brasil ou até Portugal. Já ouvi falar que existem pessoas que editam um livro por Portugal, por causa de valores, por causa de conveniência, revisão gramatical, etc. Nós, então, conscientes dessa necessidade, criamos a VLM Press. VLM, se alguém talvez já se perguntou, representa Victorious Life Ministry. Então nós somos um ministério, somos uma empresa. Estamos aqui para servir a comunidade brasileira, para descobrir novos talentos e impulsionar talentos que estão aí engavetados já há muito tempo. O lançamento do livro dela, assim como este lançamento nessa noite, é um lançamento internacional. Você, um editor brasileiro, um escritor brasileiro lançando nos Estados Unidos, é caracterizado como um lançamento internacional. Então, seu livro é algo especial. Esse momento é um momento especial. Esse momento pertence hoje a Tatiana Gonçalves. E eu gostaria que, ao conhecer esse trabalho, vocês fizessem um esforço extra de fazer com que esse livro chegue às mãos de muitas mulheres, se possível, todas as mulheres que vocês conhecem. Mas eu vou contar para vocês agora, meu desespero foi ao chegar nas últimas páginas, porque à medida que você sente que o livro está acabando, você começa a entrar em pânico, porque você quer mais. É um livro gostoso de ler. É um livro pequeno, são apenas 100 páginas. Mas à medida que você sente que o livro está acabando desse lado, você acha que não vai dar tempo de acabar a história. E essa é a sensação que eu tive, eu estou fascinado com o resultado desse trabalho. Então, nós gostaríamos, nesta noite, de pedir ao público que fique de pé, por gentileza. Eu quero dar uma salva de palmas para a Tatiana. Muito obrigado. Tatiana, eu respeito muito você, eu tenho uma admiração muito grande por você. Quero dizer para você que, desde que eu te conheci, lá na casa do Luciano, foi quando a gente teve os primeiros contatos, nós fomos fazer aqueles vídeos para lançar você, fazer o seu... Na época nós tínhamos o jornal Expressão, nós convidamos a Tatiana para nos dar o privilégio de entrevistá-la. Naquela época a sua história estava já numa fase muito boa. De lá para cá eu só tenho visto esse asteroide se distanciando cada vez mais do nível das pessoas comuns. Você é uma estrela, você é uma super estrela. Deus tem um plano maravilhoso na sua vida. Eu tenho certeza que você vai ascender mais alto ainda. Você está apenas no primeiro estágio do lançamento especial que Deus tem na sua vida. Parabéns. Eu gostaria de chamar aqui a nossa diretora de publicações, Cristiane Ribeiro. É um prazer ter vocês aqui. Muito obrigada por atender o convite da Tatiana, da VLM Press. É uma honra recebê-los aqui. Mas antes que eu fale mais sobre o livro, nós vamos ouvir a Raíssa, que vai cantar uma música em homenagem, para a glória de Deus, em homenagem à mãe dela. Com vocês, Raíssa. A todos, a gente está aqui para celebrar o livro da Tatiana Gonçalves. E eu vou cantar uma música que fala que
A gente deve seguir o caminho de Deus e o reino dele, acima de todas as coisas que ele possa nos dar. E eu espero que essa música possa tocar em cada um aqui. Boa noite a todos. Eu tenho certeza que Deus, ele preparou esse momento para o nosso encontro. E eu sei que ele separou cada um de vocês para estar aqui comigo nessa noite. E eu agradeço do fundo do meu coração. E eu sei que tem pessoas que têm orado por mim, orado pelo meu trabalho e orado pela minha família. Muito obrigado.
E você que está aí no Facebook, que tem nos acompanhado, muito obrigado pelas suas orações, pelo seu carinho, pelas mensagens que eu recebi. Hoje eu recebi, assim, não consegui nem ler todas, mas eu recebi tantas mensagens de carinho, de amor. E eu sei que Deus é conosco, e eu sei que Deus tem feito grandes coisas com o nosso trabalho, com o nosso WhatsApp. Nós temos um grupo de oração, e esse grupo tem alcançado pessoas do Brasil, pessoas de Portugal. Então eu sei que realmente Deus tem caminhado conosco. E eu tenho pedido a Deus que onde eu entrar, colocar a planta dos meus pés e as minhas mãos, que Ele nunca me deixe. E eu sempre menciono a vida de Noé. Noé, ele conseguiu colocar toda a sua família num projeto que ninguém acreditava, mas Deus colocou nas mãos dele, e ele conseguiu colocar toda a sua família. E eu agradeço também a meu marido, as minhas filhas e o Ryan, que ainda não entende, mas eu tenho certeza que eles estão comigo. E tem vezes que eu ligo pro Renato e falo: baby, larga tudo e vem e vamos ali comigo. E ele nem me pergunta para quê, ele já sabe. Então, muito obrigado pelo seu apoio, pela compreensão. E as minhas filhas também, eu sei que Deus deu um talento tão assim, especial para Raíssa na música, e para Rayane na dança. E o Ryan, eu ainda não sei, ele canta, ele dança, ele faz um monte de coisa, ainda não sei o propósito de Deus na vida dele. Mas eu só sei que ele vai seguir, né, um pouquinho do pai ali. Mas eu tenho assim, agradecido a Deus por tudo isso. E eu tenho aprendido com cada um de vocês. O pastor Edivaldo e a Cris, eles, toda vez que a gente se encontra, ele me faz chorar. Porque ele me dá uma biblada na cara, viu, gente? Quando eu falo uma coisa que eu tô com medo, ele fala: não, olha aqui. E muito obrigado pelas palavras que vocês têm me dado ali no escritório. E eu sei que todo mundo que entrar ali vão levar palavras de esperança e de amor. Mesmo ele assim com essa cara um pouquinho de bravo, gente, mas ele não é bravo não, viu? Ele tem um coração de criança, né, Fran? Ele tem um coração de criança, ele é doce. Mas toda pessoa tem que ser um pouquinho bravinho também, né? Muito obrigado, Fran, por compartilhar o seu marido com milhares de pessoas. Você é realmente uma mulher de Deus, uma mulher que tem um caminho lindo para trilhar, e eu sei que você tem essa missão de dividir toda a sua família com milhares de pessoas. Muito obrigado, viu? E eu sei que eu tenho aprendido um pouquinho. Se eu tivesse muito tempo, eu falaria o nome de todos vocês, mas eu, para não ficar aqui até meia-noite, como diz meu pastor, né, ficar aqui até meia-noite, eu tenho aprendido muito com cada um de vocês. E eu sei que vocês são um pedacinho do céu aqui na terra, e aonde vocês passarem, que vocês possam continuar levando esse pedacinho de Jesus, esse pedacinho de brilho. O pastor falou aqui que eu sou estrela, mas eu sou estrela de Jesus. É Jesus que reina em mim, e é Ele que faz todas as coisas em minha vida, porque se não for Ele, eu não faço nada. E eu tenho certeza que na vida de vocês também é Jesus. E eu creio que se nós se unirmos, cada lar, cada família que está sofrendo aí fora, que não são poucas, que são muitas, e se eu dividir um pouquinho delas com vocês, eu sei que vai ser bem mais leve para mim, vai ser bem mais leve para minha família. E é a nossa missão, nós estamos aqui na terra para isso. Quando nós subirmos e estivermos frente a frente com o Senhor, Ele não vai perguntar quantas casas você comprou, Ele não vai perguntar quantos carros você teve, Ele vai pedir os seus frutos. E é isso que nós estamos aqui na terra, para fazer os frutos para Ele, para o reino. Precisamos trabalhar? Sim, é claro. Precisamos ganhar dinheiro? A obra precisa do dinheiro. Nós precisamos investir no reino de Deus. Mas você só vai levar os frutos. E esses frutos são para o Senhor, são para a eternidade. E eu realmente eu não deixo de ajudar as pessoas, porque eu já fui muito abençoada nesse lugar. Eu já recebi cesta básica. Eu já tive pessoas me derem dinheiro para pagar meu aluguel. E hoje eu ando horas e horas, meu marido sabe, para ajudar quem precisa. E essa é a nossa missão. É os nossos frutos,
Nós que trabalhamos para o Senhor, nós pagamos para ajudar. E essa é a nossa missão. E eu tenho orado muito para o meu marido, para ele ficar bem rico e ele abençoar o nosso ministério, abençoar a obra do pastor Moisés. Ele falou, quando a gente tiver dinheiro, eu vou trabalhar ali na igreja, vou ficar ali 24 horas. Eu, é isso mesmo, baby, vai mesmo. Mas Deus sabe os desejos do nosso coração. Ele sabe os nossos sonhos, os nossos projetos. Porque tudo vem dele. Porque se nós trabalharmos o projeto do Senhor, realmente nossa vida vai ter frutos. Nossos filhos não vão ser filhos que vão ficar para a rua fora. Tantas mães, ontem eu fiquei impressionada. Uma mãe chegou para mim e falou assim, Tati, eu sei que o seu programa é para falar de Jesus, mas fala de mãe também. Porque tem tantas mães precisando ouvir coisas sobre filhos. As mães estão sozinhas, elas se sentem sozinhas, muitas delas sem marido, e eu passei por isso, eu sei como que funciona isso muito bem. Fala um pouquinho mais sobre mãe, e ela tem anos que não conversa com a sua filha por várias coisas. Eu falei, impressionante, como que ela quer que eu fale sobre mãe se ela fala que não quer saber sobre a filha? E é claro que ela quer saber, ela só precisa aprender a perdoar. E eu aprendi nessa caminhada minha aqui nos Estados Unidos. Eu aprendi quando eu fui escolhida para casar com o Renato. Eu aprendi a perdoar. Eu aprendi quando eu fiquei grávida do Ryan, que eu não queria um menino. E todos os dias eu aprendo. E se essa aprendizagem não for para glorificar o nome do Senhor, não vale a pena. Mas se for realmente para nós caminharmos esse caminho, o nosso propósito de ajudar famílias, ajudar vidas. E eu peço para vocês hoje, homens, cuide das suas esposas, cuide dos seus filhos, e mulheres também, cuide-se para o seu marido, porque eu tenho visto tanta destruição de famílias, enquanto a mulher fica em casa toda bagunçada. Lá fora tem tanta mulher bonita e tá olhando pro seu marido. Então cuida do seu marido, cuida do seu corpo, porque o seu corpo é dele. Quando ele chegar em casa, não seja aquela mulher faladeira, não. Em casa é o contrário, eu falo pouco, meu marido fala muito. Ele fala, bem, você tem que falar mais. Eu falo assim, não, não tem que falar mais. Você não pediu uma mulher diferente? Deus te deu. Você não orou? Então agora vai ter que aguentar essa mulher totalmente diferente. Eu quero compartilhar com vocês um versículo que diz assim. Muitas vezes eu cheguei lá no escritório do pastor Edvaldo chorando, e esse foi um dos versículos que mais me marcou. Que eu falei que o pastor assim, pastor, eu vou desistir porque são muitos problemas. Ele abriu a Bíblia e disse, Tati, deixa eu te ler uma coisa aqui para você. Antes de formá-lo no ventre, está em Jeremias 1:5. Antes de formá-lo no ventre, Deus te escolheu. Antes de você nascer, você foi separada. E Deus te designou para as nações. Mas eu disse, ó soberano Senhor, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. E na questão de falar, o Luciano ficou no meu pé um ano para me estar na rádio com ele, com a Fran. E eu falava, Lu, você é doido, não sei falar, não. Teve um dia, depois de um ano, ele falou assim, não, vai lá, vai duas vezes lá com a Fran, comigo. E eu aceitei. E não é que eu gostei? Né, Lu? Aí eu gostei, passou um tempo. A Gilca me chamou para fazer um programa cristão, Momento Gospel. E não é que eu gostei? E antes disso, o Otávio me chamou, Tati, vem fazer a TV Flórida. Nós estamos em construção, mas vai sair em nome de Jesus. E seguindo aqui, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. O Senhor, porém, me disse, não diga que é muito jovem. A todos a quem eu enviar, você irá e dirá tudo o que eu ordenar a você. Não tenha medo deles, pois eu estou com você. Para protegê-lo, diz o Senhor. O Senhor estendeu a mão,
tocou a minha boca e disse-me: agora põe em sua boca as minhas palavras. Veja, eu hoje dou a você autoridade sobre as nações e reinos, para arrancar, despedaçar, arruinar e destruir, para edificar e para plantar. E é isso que eu tenho vivido. Eu amo trabalhar escondido. Eu amo entrar nas casas, ouvir as histórias. Mas eu sei que Deus quer muito mais de mim, porque eu sei que eu vou libertar muitas mulheres como eu fui liberta. Muitas vezes eu temi e continuo temendo todos os dias, mas eu sei que Deus é comigo. E se você tem um chamado, não deixe para amanhã. Não deixe as pessoas te parar. Não deixe as circunstâncias, o medo, a tristeza, a depressão. Eu passei também aqui por depressão. Eu passei muitos steps aqui nesse lugar. Mas eu sei que tudo isso me fez hoje essa mulher forte, ao mesmo tempo sensível. E eu sei que realmente Deus tem um propósito na minha vida e Ele também tem um propósito na sua vida. E uma coisa que eu quero que vocês nunca esqueçam: que o Senhor é com vocês, aonde vocês passarem. E aonde você puder, ore pela pessoa que está do seu lado. Aprenda a escutar. Muitas vezes as pessoas vêm te contar algum problema e você conta o seu problema também. Ela não quer ouvir seu problema. Ela quer que você a escute. E quando terminar, se possível, ore por ela. Se você não sabe orar, ligue para alguém que ore por essa pessoa. E eu agradeço cada um de vocês por todas as orações, por todas as palavras, por todas as experiências que eu tive com cada um de vocês. E eu tenho certeza que Deus, Ele tem uma linda obra na minha vida e na vida de vocês. E continue, não desistem. Não desista da sua família, não desista dos seus filhos. Porque o seu filho, ele não vai ser o futuro, ele é o presente. E ele vai ser no futuro o que ele vê você fazendo hoje. Então, realmente, tenha a convicção que você faz parte aqui na Terra de algo tão importante para Deus. Porque foi Ele que te criou. Ele não te criou só para vir para os Estados Unidos para ganhar dinheiro. Se você tem muito dinheiro, glória a Deus, pode abençoar muitas obras. Porque eu tenho passado por várias igrejas para ajudar algumas mulheres e lá falta dinheiro. Se você tem dinheiro, pode abençoar. Tem lá a nossa igreja New Life que precisa também de muitas doações. É isso aí que eu quero compartilhar nessa noite. Não vou falar muito sobre o livro, senão vai ficar sem graça. Mas 40 anos a gente tentou resumir em 100 páginas. Eu sei que são muitos detalhes para ser contado, mas cada um de vocês tem uma história. E eu tenho certeza que tem muitas pessoas que precisam ouvir da sua história para também caminhar, para seguir, para se levantar. Mas não desista. Se possível, escreva um livro. Se não for possível, escreva uma frase. Também não é só no Facebook, não. Essa frase é para você compartilhar com a pessoa que está do seu lado, com seu marido, com seu filho. Vamos começar a praticar o que está na Bíblia. Se nós, como famílias, começarmos a praticar realmente o que você escuta toda quarta-feira do pastor Moisés ou do pastor que você vai, todo domingo, se você começar a praticar, realmente a sua vida vai mudar. Eu tenho certeza porque a minha vida tem mudado. Quantas vezes o pastor falou lá no púlpito que a sua vida seria diferente e eu peguei aquela palavra para mim. E quando meu marido começava a falar demais, eu ficava mais caladinha ainda. Só aprendi a ser mulher sábia, falar na hora certa. E é isso que eu desejo para vocês. Viva o amor de Deus na casa de vocês. Não somente na rua ou na igreja. Viva realmente no seu lar. Porque o seu lar vai dar muitos testemunhos. Esse é o meu desejo. Viva o amor de Cristo. E façam, pratiquem a palavra do Senhor. Amém? Agradecer a Deus por sua parte. Neste momento na vida da Tatiane. É uma honra poder pastoreá-la. E eu sou testemunho, né, que
no caminho da conquista, ela não abandonou a sua fidelidade a Deus, a igreja, sua humildade, a sua vida centralizada em Cristo. Vamos orar. Pai, eu quero, nesta hora, agradecer ao Senhor pelo privilégio de estar sendo parte desse momento na vida da Tua filha. Glorifico o Teu nome, Senhor Deus, porque eu sei, Senhor, ó Deus, que o nome do livro tem tudo a ver com aquilo que tem sido a vida dela. Eu sou testemunho, Senhor, daquilo que pude testemunhar, Senhor, aquilo que o Senhor fez e tem feito na vida da Tatiana. E a minha oração, Deus, é que o Senhor continue abençoando a Tua filha, Senhor. Ó Deus, e que sempre a Tua presença seja forte na vida da Tua filha. Ó Deus, nós queremos abençoá-la nesta noite, declarar, Senhor Deus, que é o começo de uma série, virão outros testemunhos, virão outros livros e outras publicações, enfim, Senhor. Nós declaramos, Senhor, que ela será um grande canal nas Tuas mãos e o Senhor vai usá-la muito mais ainda. Quero louvar o Teu nome pela vida do pastor Ed, Senhor, que é parte daquilo que está acontecendo. Deus, Te agradecemos por cada pessoa presente nesse lugar. Na verdade, cada um tem o seu testemunho. Eu sei, Senhor Deus, que o Senhor, ó Deus, está escrevendo histórias aqui. Eu Te louvo, Senhor Deus, porque o Senhor é um Deus presente em todos os nossos momentos. Te agradecemos, Te louvamos, ó Deus, e mais uma vez abençoamos a Tatiane e declaramos sobre a vida dela uma palavra de vitória. A nossa palavra de gratidão. Ela se dá no nome que é sobre todo nome. O nome poderoso de Cristo Jesus. Amém. Muito obrigado. Encerramos a nossa parte de cerimonial e de apresentação. E agora nós vamos passar ali, deixar o momento com a Tatiana. Bom, muito obrigado.